Olá, gente, sou Isaías Nordestino e eu estou aqui aguardando os meninos para a gente ir no interior pegar o teclado, que vai ter o ensaio hoje à noite e vai sair vídeo já com o teclado aí. Aguarde! Então, gente, já estamos aqui a caminho do interior, eu e essa galera massa, hein? Bora, Matu, o compositor da mata lá atrás. Estamos aqui pegar o teclado. Daqui a pouquinho à noite a gente vai fazer ensaio. Se possível, o Isaías vai mostrar aqui no canal. E aí a gente vai mostrar tudo, porque pra quem não sabe, né, Isaías? Nós estamos aí no trio. Não, viu? Trio acústico Paulo Silvino, pra quem não conhece aqui, é o nosso Motora. nosso motorista, guitarrista e vocalista. É multiuso um rapaz desse, né? É um artista. Aqui o outro artista que vai fazer participação do trio tá se formando no quarteto, compositor da mata. Ele mesmo. Tamo junto. Eu fico só na percussa, que é o que eu sei fazer. Não, você não vai ficar só lá não, que Lógico que não. eu vou te ensinar a tocar o teclado. Quando eu os dedos encaliçar, você toma de E conta. eu tenho que ensinar o homem a cantar e pronto. Pronto, deu, vai dar certo. Então vai ser um trio e tanto, quarteto. Portanto, Quarteto fantástico. com Massa Baby. Bora lá. E já gravei a Dom Maria, né, como você disse? É, a Dom Maria. Quase nada não. O arranca o retrovisor ou bate de frente no outro ali, né? Melhor só o retrovisor. Daí isso. Aqui, ó. Eita, rapaz. Olha aí, compositor da mata. Eita, aí tá falando de você. Ali o vídeo, ó. Ele tava desligado dormindo aqui, ó. Eita, Ouvindo o rapaz. CD dele aqui e dormindo. Olha o motorista. Estourou! Olha minha L200 com paredão magnata, tocando os melhores. No chão, quando a minha mata, a minha alegria, e vou comemorar nos lados da vaca. Estamos chegando aqui, hein, gente, na entrada do interior. E ali a estrada que vai para Joaquim Pires. Parnaíba, né? O litoral. Isso. E estamos indo aqui lá buscar o teclado, hein? Com o trio, ou melhor, quarteto. Bora lá, bora lá. Ah. Famosa estrada carroçal, hein? Tá lá mal, não carroçal. Gente, mas ali na frente é minha roça, que eu não fiz, mas é minha. Nota de milho com arroz. Olha só, gente. Trouxe a tarrafa, Paulinho? Rapaz, naquele dia tava bom, viu? Rapaz, Tá cheirando a terra molhada. Vamos pegar o voo.
Tá lembrado onde é, né, Paulinho? Vem aqui, né? É isso. Chegando na casa do Isaí. Estamos chegando. Viemos aqui buscar o teclado. O motor ficou ali com o compostor da mata. E, olha aí, já estamos levando aqui o danado, viu? Estamos levando o danado. Tô levando aqui porque o artista não pode levar pra botar peso. Então, gente, a gente acabou de chegar aqui no local onde a gente vai comprar uma... Estamos vindo do interior ainda, né? Do interior, que fomos lá buscar o teclado. Agora vamos comprar aqui uma peça que estava faltando para o teclado. Para passar o ritmo do celular pro teclado. Explica assim. Para o pendrive, né? Porque tu pega o ritmo do grupo que tu participa, né? Uhum. Do tecladista. Aí eles lançam lá pra ti. Aí tu pega os ritmos do celular e joga pro pendrive para fazer a programação do teclado. Uhum. E aí o amigo lá anônimo, o mesmo que mandou o celular, foi que mandou através de mim. Ele mandou o dinheiro para comprar a estante, né, do teclado. Isso. E comprar essa peça aí. E estamos aqui, hein? Pois é, tá explicado. Bora lá. Então, gente, essa aqui é a peça que tava fazendo uma falta e tanto, hein? Que por conta de eu não ter um computador, mas isso aqui já resolve o problema. E estamos aqui com ele. Em breve vou mostrar o que a gente vai fazer com... É o cabo TG, né? O OTG. É um pequeno cabo, até a gente pode pensar, isso aí, um cabo a gente arruma em qualquer lugar, mas não é. Na cidade a gente só achou nessa loja. E era o único. O último que tava faltando para vender. E a gente chegou bem na hora. É isso aí. Assim. Pois vamos lá passar esse ritmo. Seguimos a viagem. O músico precisa tocar. Ele tá coçando os dedos para tocar desde parte aqui minha perreia. Está encaliçado os dedos. Você homem minha perreia, rapaz. Eu quero o cabo TG, arrumo pra mim aí. O Mato fala, mas não precisa não. Esse não precisa, eu necessito. Não, vamos dar um jeito. Agora deu certo. Pronto, gente, agora já estou aqui com o teclado. Como vocês viram, a longa viagem até a minha casa, né? E agora vou programar ele, já estou aqui com o pendrive. Vocês vão ver isso no próximo vídeo. Deixe o like, deixe seu comentário, compartilha e se inscreva no canal Isaías Nordestino. Tchau!